Oi, gente, eu sou o Titi. E eu sou o Xandeco e sejam bem-vindos ao Virou Festa. É isso aí, hoje é dia de fofocar de reality show aqui no canal, minha gente. Hoje a gente precisa falar sobre a Yasmin ter atacado da Vila na casa do BBB, né, gente? E também da Alane ter desmascarado o Juninho no ao vivo da Globo, deixando até o Tadeu Schmidt de boca aberta. Gente, a gente tem muita coisa pra fofocar. Muita. Ai, que sabor. Então, bora descascar esse abacaxi. Partiu. A gente até já brincou com isso aqui no Virou Festa, mas é fato que depois que Yasmin Brunet tocou aquele pilão de cristal na dinâmica do patrocinador na semana passada, o BBB 24 nunca mais parou de pegar fogo, não é mesmo? Deu ruim, né? Deu tudo errado com o cristal da Yasmin, porque na verdade é um negócio bonito pra renovar a energia, né? Fazer um negócio ali nos chakras das alinhar os chakras e as chácaras também, né? Mas, gente, deu efeito reverso no da Yasmin, ela fez alguma coisa errada. Será que ela girou o contrário? Porque deu tudo errado, virou um inferno aquela casa, gente. E até Marcos Vinícius, que lá dentro estáis, notou isso e até falou. Amiga, tudo piorou quando tocou aquele cristal lá e desalinhou tudo. Ah, até parece, né? Pelo amor de Deus, respeita meu cristal, respeita minha história. Bom, e exemplos dessa percepção do Marcos Vinícius é que ontem a gente teve mais duas tretas que deram o que falar lá dentro e aqui fora, né? Tudo começou com o Big Fone, que tocou ontem no início da noite, né? Quem atendeu foi o Davi, que ganhou imunidade e teve que escolher 9 participantes pra ficar com uma pulseira sem saber o motivo. Nem ele sabia, muito menos quem recebeu as pulseiras. Exatamente, né? Gente, isso é muito importante, porque teve gente que dormiu e não viu, entendeu? Era só pra dividir a casa em 2 grupos. Esse era o intuito da ação ali do Big Fone. Ele ganhou ali a imunidade, mas o restante das pulseiras era só pra dividir a casa em 2 grupos. Porém, o Big Fone não explicou isso nem para Davi e nem para ninguém, nem porque o Davi não tinha o que explicar pras outras pessoas. Então ficou aquela coisa, caraca, por que que eu tenho que vestir essa pulseira? Sim. Essa pulseira do mal, o que que o Davi tá fazendo comigo, entendeu? Ele não quer falar, ele sabe, mas ele não quer falar. Exatamente. É. Altas especulações em cima da pulseira, gente. E ele não é inocente. Nem bobo. Exato. Bom, mas a princípio o Davi não se abalou, inclusive ficou até comemorando a imunidade que ele recebeu, falando: não serei atingido. O problema é que ele foi atingido logo em seguida, vocês viram? Mas eu não serei atingido! Atropelamento, gente. Atropelamento. Vocês viram que foi de propósito, né? Essa garota não faz nada a não ser beijar a boca do Bin Laden. E essa frase pra mim tem uma profundidade horrível, porque beijar a boca do Bin Laden não vem ainda esse cara que tá no BBB. Vem aquele outro perigosíssimo que graças a Deus já se foi pro andar de baixo, né? Mas, gente, aí ela não faz nada, ela vai lá e atropela a Davi com a muleta dela. E ela tem como controlar pra onde ela Ela tem, porque às vezes ela nem de muleta anda. Às vezes ela apoia a muleta do lado errado. Vocês já repararam que ela apoia o pé quebrado no chão e vai andando pra apoiando o outro com a muleta. Ela realmente tem condições de desviar de uma pessoa se ela quiser. Ela não tá tão debilitada com esse pezinho, não. Mas é uma debilitação seletiva, entendeu? Quando ela quer usar disso pra atropelar alguém, ela atropela, entendeu? É, ela fica irritada, né? Tipo, ela fica. É porque ela não tem nada pra fazer, né? Nunca tá fazendo nada. A pessoa, quando não tem nada pra fazer, gente, ela adora infernizar a vida dos outros. É verdade. Bom, mesmo sem ninguém saber por que eram as pulseirinhas, as escolhas de Davi irritaram alguns participantes, como Yasmin Brunet, que foi uma das que recebeu a pulseirinha. Inclusive, ela recebeu e Vanessa Camargo não, porque Vanessa Camargo conversou com o Davi, né? É, Vanessa é ligeira. Então, gente, né? É ligeira. Bom, a partir daí, desse desgosto que Yasmin ficou, gerou-se uma treta entre Yasmin e Davi lá na cozinha. Inclusive, boa parte da discussão estava sempre sendo referida à conversa que a Vanessa Camargo teve com o Davi na semana passada e que a gente provocou com vocês na última sexta. Vamos ver uns trechinhos da discussão da cozinha. Não pede pra mim, já que você ia botar, ainda botar ela. Ela resolveu com você um problema que não era dela, era comigo. Não, até seu também ela resolveu. Ela não resolveu nenhum problema por mim. Ela foi intermédio. Não foi intermédio. O que eu peço pra você não fazer? Você resolveu o meu problema por mim? Não, por você não. Eu senti que ela foi uma pessoa que você queria me dar uma oportunidade. Você não tem que sentir nada que tenha a ver comigo. Se eu não falei, eu senti. Se ou não? Eu tô falando, cara. Respeita. Respeita. Ai, gente, momentos de tensão na casa do Big 24, né? Mas eu posso falar uma coisa, gente? Olha, eu acho que eu vou desagradar algumas pessoas que estão assistindo a gente agora, mas eu
acho a Yasmin meio folgada, cara, sabe? Acomodada, eu diria, entendeu? Porque ela tem o problema dela com o Davi, é. Mas ela não faz nada pra resolver. Nem pra piorar esse problema numa discussão acalorada, nem pra ir lá e passar os panos, né? Passar o papel a limpo, falar, olha, tipo vamos... Vezes, né? É, lavar roupa suja com o Davi e tal, e chegar numa conclusão. Ela ficou lá sem fazer nada. Nesse comodismo, nessa folga dela. Só que aí, até Vanessa Camargo, né, foi falar de Yasmin pra Davi, colocou o óculos, né, a gente falou no vídeo de sexta-feira passada. Ela botou o óculos, fez o coque dela, se disfarçou de especialista e foi falar com o Davi sobre Yasmin. Mas a Yasmin realmente não foi falar nada, entendeu? Só ficou remoendo pelos cantos, mas não foi lavar essa roupa suja com ele. Aí ela ganhou a pulseira do Davi. Mas não! A pulseira, não! Vestir essa pulseira foi pesado. Falando em vestir, vocês viram que lindo da minha camisa? Gente, a camisa, a Piticas mandou, gente, uma camisa da Disney em comemoração aos 100 anos. Ela é limitada, nem todo mundo poderá ter, mas ela mandou uma pra mim e uma pro Xandeco. Porque a gente é especial, ao contrário da Yasmin. Porque a Yasmin, vocês entendem, do nada um agradecimento. Obrigado, Piticas, muito obrigado. Mas é porque eu lembrei. Gente, então, vocês entenderam o meu pensamento? Eu espero que eu não chateie vocês com isso, mas eu achei... Muito assim, tipo, ai, não vou falar nada, ai, deixa que a Vanessa fala com ele, ai, não sei o que, ai, kikikikikokokó. Aí veio a pulseira. Ah, não, mas olha aqui, entendeu? Mas em resumo, nem é a Yasmin a pior da história, é a Vanessa. Que se vocês notarem essa treta toda do meio pro fim, quando o negócio tá pegando fogo entre Yasmin e Davi, eles todos estão falando de Vanessa. É. Ele fala, não, mas eu já falei com a Vanessa. E a Yasmin falando, mas a Vanessa não tem que falar nada por mim. Então, quer dizer, no fim das contas, a culpa não é nem de Yasmin, nem de Davi, é de Vanessa. Inclusive, tem até uma hora que a Yasmin começa a discutir com a Vanessa e é a hora que o Davi faz o psiu pra ela voltar a discutir com ele de volta, né? E esse psiu rendeu, meu Deus do céu. Antes de falar do psiu, falando um pouquinho mais sobre Yasmin e Vanessa, né? A Yasmin, quem tá acompanhando aí 24 horas, reparou que uma hora ou outra a Yasmin tem exposto um certo desgosto dela com algumas atitudes da Vanessa Camargo lá dentro, né? Assim como essa da Vanessa ter ido lá resolver as coisas com o Davi sobre uma discussão que o Davi teve com a Yasmin e que a Vanessa se feriu, né? Inclusive, a gente tem até uma cena da madrugada de sábado pra domingo onde a Yasmin chega até a dar um toque pra Vanessa sobre isso da Vanessa tentar ficar de bem com todo mundo, mesmo não gostando de todo mundo, né? Vamos ver. Coisa que eu tô chateada com você, eu acho que se você continuar sendo assim, você vai se ferrar. Eu sou educada com todo mundo, eu não consigo. Não é ser educada. Amiga! Você tem que escolher um lado, cara, e tem que ficar nesse lado. Se tiver que votar, eu vou votar, só que eu sou educada com as pessoas. É, vocês estão notando, gente, no final das contas, Vanessa Camargo é ligeira pra caramba, entendeu? Que ela fica destilando o veneno dela pra casa inteira contra o Davi, mas aí quando ninguém tá vendo, ela vai lá, bota o óculos dela, faz o coque e vai conversar com o Davi pra alinhar as coisas. Aí Davi deu pulseira pra Vanessa, não deu, porque ele já teve trocou essa ideia com a Vanessa. Ficou na cabeça dele, ficou de boa com a Vanessa. Você viu que na festa, ele até pediu pra fazer uma selfie com a Vanessa? Eu pediria também, porque um dia fui fã, hoje não sou mais. Porque ela é assim, mas uma selfie a gente sempre vai pedir, né? Inclusive, esse negócio da pulseira no final das contas não era nada. Mas se fosse uma coisa ruim, né, de um paredão, alguma coisa, a Vanessa tinha se livrado, exatamente, né? Mas eu tô falando da pulseira nesse tempo, num tempo onde a gente ainda não sabia que a pulseira não era nada. Sim. Onde a gente imaginava que a pulseira realmente era assim, 9 eliminados, acabou por aqui pra vocês, entendeu? E a Vanessa teria se safado se fosse isso, porque ela faz a movimentação dela anti-Davi para todos os outros, mas para com Davi, embora ela descasque ele aqui e acolá, tem um momento onde ela fica sozinha, que ela dá faculdade de medicina pra ele, que ela dá conselhos pra ele não ser tão infantil, que ela faz um monte de coisa. Então a gente tem que ficar de olho, porque ela age de um jeito com os amiguinhos dela sobre Davi, e de outro jeito com o Davi, quando ela está só com o Davi, o coque e o óculos. Mas enfim, voltando lá na discussão da cozinha pós Big Fone entre Yasmin e Davi, né? O psiu de chamada do Davi pra Yasmin, entre outras coisas, também acabaram atiçando os outros participantes que estavam ali na cozinha contra Davi. A discussão começou a aumentar, a se espalhar, até que Lady Ellen encerra o momento. Vamos ver. Psiu pra ela, respeita. Respeita, você tá gritando pra c****.
Você já deu as pulseiras, já fez o que você tinha que fazer. É por isso que você toma voto, pô. Eu tô comemorando, eu tava quase você não sentado, tá comemorando. Chega, vai parecer que tá todo mundo atacando ele. Parabéns. Porra, tá gritando, piscinho, tá louco. Ó, ó, ó. Lady Ellen catou, gente, ligadíssima. Numa rápida visão dela de quem está aqui fora, porque é o que ela quase está, né? Ela sempre está fora. Até quando a discussão é sobre ela, ela está fora da discussão. Mas enfim, ela vendo com o olhar de quem está aqui fora, ela viu, caraca, olha só, a casa inteira atacando o cara e ele ali já debruçadinho em cima da mesa, é o VT da vítima, né? Juliette construiu várias narrativas ao longo do BBB 21 em situações assim, né? E com isso você acaba ganhando a compaixão do público, o favoritismo, porque na verdade é o resto do elenco todo que está te colocando no papel de protagonista vitimizado. Né, gente? E a Lady Ellen catou isso aí também. É que não é nem sobre quem tá certo ou errado na discussão ou na história, mas quem tá observando o cenário é ali umas 15, 20 pessoas contra um só, né? Exatamente. Independente da história, é o que passa pra boa parte das pessoas. Exatamente. Né? Mas a Lady Ellen não soube fazer direito, né? Porque ela deu o toque e logo em seguida falou: parabéns, já fez seu show, não sei o quê. E atacou o Davi também, entendeu? Então, no final das contas, era o torresmo falando da porcada. Vocês entenderam? Mas enfim, essa discussão toda aí que a gente narrou e mostrou os VTs pra vocês na cozinha, né? Foi ao anoitecer ontem, um pouquinho depois do Big Fone tocar. Já de madrugada, porque, convenhamos, o programa de ontem acabou às 1 hora da manhã. Foi o programa mais longo da história do Big Fone. Tá indo longe demais esse negócio, hein? Que votação que não tinha fim. Aquele bate-volta dos infernos que não tinha fim. Aquele ponteiro que não saía do zero, aquela merda. Primeira rodada inteira zerada. Pra nada. Então rolou tudo isso na madrugada. Formação de paredão, que inclusive a votação acabou até sendo dividida entre dois grupos através das pulseirinhas do Davi. E lá no final disso, a 1:30 da manhã, teve mais treta. Teve mais... Até acordamos, né, gente? Né? Porque se tem baixaria, se tem treta, nós gosta. Inclusive, se você também tá gostando do vídeo de hoje, não esquece de clicar no like, hein? Clica no dedão que tá pra cima. E se você acabou de chegar aqui no Viral Festa, aproveita esse momento pra se inscrever no canal. Senão a gente vai se perder na internet, vai ser horrível. Então já se inscreve agora, aciona também o sininho, porque daí toda vez que a gente entrar no ar com uma fofoca novinha, você já recebe uma deliciosa notificação no seu telefone, e daí é só pegar um bom cafezinho, acomodar bem o popozão, clicar e se divertir. Mas agora, bora continuar com o buchicho. Partiu. Bom, pra você que perdeu, estão no paredão Alane, Beatriz, Isabelle e Juninho, e como de praxe, os emparedados têm ali os seus segundos de defesa, né? A gente tem até que fazer uma menção honrosa nos segundos de defesa de ontem da Alane. Ela até levantou a perna em provocação a Fernanda. Para da minha perna, falaram do meu jeito. Ela acha que tá arrasando, né, gente? Ela acha que tá virando meme, que tá sendo legal pra caramba, que todo mundo adora. Eu não aguento mais ver essa menina levantando a perna desse jeito, hein? Tá chato já. Já na vez da defesa do Juninho, né, durante seu discurso, ele acabou dizendo que existiam mentiras na casa, se referindo a uma situação de flerte dele com a Alane durante a festa de sexta-feira. Caso você não tenha visto, durante a última festa, inclusive, teve até Tiaguinho, amigo do Rodriguinho. O Rodriguinho se acabou de dançar, não é mesmo? É, porque tem que agradar o show do amigo que paga o aluguel dele, tem né? Tem que fazer uma moral, né? Vocês lembram que a gente contou, né? Que é Tiaguinho que paga o aluguel do Rodriguinho. Imagina se o Rodriguinho vai ficar de cara feia, sentado no fundo da festa, comendo mal-humorado, sem se mexer, sem cantar uma música no show do Tiaguinho. Não, esse ele veste a camisa, ele vai lá na frente e dança pra caramba. Exatamente. Senão não tem aluguel pago não, meu irmão. Bom, daí durante essa festa aí, né? Juninho tentou dar em cima da Alane enquanto eles estavam conversando ali na festa, né? Vamos dar uma olhadinha em alguns trechos. Eu não tenho nada contra, de verdade. Se embaixo no jogo. Mas fora daqui eu te pegaria se fosse o caso. Nunca votei em ti, mas um pouco tá afunilando. Uma hora vou de fato votar. Te acho mó gata, então. Obrigada, mas é que eu estimo muito você, minha amiga Lei. É desconfortável, né? É escroto pra caramba, cara. Que escroto, esse cara é escroto. Cantada barata, não percebeu que a menina não queria nada. A menina citou a amiga com quem ele já teve o flerte, que nem você falou. E o cara não para de lançar a braba pra cima dela. Nojentão pra caramba, sabe? Como se ele tivesse uma moralzona pra dar em cima da Alane, né? É, como se ele fosse belíssimo também, né? Ele se acha o galã da edição. Se bem que tem gente que fala que o galã é o Matheus, né, gente? Tem gente que acha o Matheus o galã da edição. Eu acho que é uma edição que não tem galã. É, não tem.
Tinha um Nizam, mas a gente não quis. Então não tem galo. Nessa situação aí, entre Juninho e Alane, acabou virando fofoca na casa desde então, nos dias seguintes, né? A Alane chegou a comentar sobre esse momento e desabafou pra Beatriz que ela ficou constrangida, até porque o Juninho já tava de graça com a Lady Ellen anteriormente, elas são amigas, ela não tava afim do Juninho, enfim. Foi uma coisa que ela não gostou e ela acabou contando e isso foi se espalhando por aí, né? E foi exatamente sobre esse assunto que o Juninho se referiu, citando mentiras no discurso dele de defesa de eliminação. Pois muito que bem. Logo em seguida do Tadeu dar tchau no telão, a Lani confrontou o Juninho lá na sala pra tirar satisfação de toda a situação. Lady Ellen acabou se envolvendo e os ânimos subiram e esquentaram. Vamos ver os trechinhos. O que eu tô inventando? Você disse que você olhou pra mim e falou. Deixa eu falar, você perguntou. Fala baixo comigo. Deixa eu falar. Vocês estão bebendo demais, é melhor. Você que foi falar comigo bêbado ali na festa. Você foi de todo mundo, viu? Eu tô mal do meu estômago. Todo mundo viu ela rebolar. Qual é o problema? Eu acho o máximo, gente. Gente, a Lani, ela sempre fala, né? Ai, te incomoda, eu ser elegante e não sei o quê. Eu nem bebi na festa, eu tô mal do estômago. E do nada vem o Michel Temer e fala: qual o problema dela rebolar? Qual o problema? Enlouquecidamente um Temer sai de dentro dela, gente. E com as folhinhas aqui. As folhas aqui, brinco de folha artificial. Ah, inclusive, eu não gosto. E ela acha que é o novo tamanco da Manu Gavassi. Ela tá achando que ela tá arrasando com aquele brinco. Ela tinha que parar com aquele brinco ali. Gente, que ela pegou a planta artificial, furou com a pérolazinha e tá achando que tá brilhando agora, ela. Não tá bom, não. Mas enfim, gente, do nada. Isso me faz até ficar com o pé atrás dela. Porque eu acho que muito ela fica tentando se segurar naquela coisa de passar aquela sensação de totalmente equilibrada, calma e posturada, princess. É. Bruna Marquezine do Belém do Pará, entendeu? Sim. Aí, do nada, a gente vê... Michel Temer tá aqui, gente. O que que é isso? Entendeu? Então, realmente, é uma coisa. E ela pega as coisas, né? O povo fala um negócio aqui. Não que ele esteja passando pano pra Juninho, porque Juninho é escroto, como a gente acabou de dizer aqui no vídeo. Mas ela pega uns negócios aqui, ela fala, ih, dá pra militar em cima. E aí, ela levanta a pauta, do nada, e fica assim pensando assim como foi com a Fernanda, né? O molinho, ela pegou o molinho e fez uma grande discussão, esse, né? Esse BBB tá gostoso por causa disso. Não dá pra defender ninguém, né? Não. Tá todo mundo fazendo merda e a gente fica aqui só julgando mesmo. Eu não gosto de ninguém, na verdade. Eu não gosto também. Só tô também aqui observando as tretas do lado da treta, é, né? É verdade, eu torço pra Ana Maria, mas ela não entrou. Diante dessa discussão na sala, de algumas falas mais erradas ainda do Juninho, até acusações de assédio, já até dá pra considerar que ele vai ser eliminado amanhã, na próxima terça-feira, né? Inclusive, a nossa enquete aqui do Virou Festa mostra que ele vai receber mais de 80% dos votos, pelo menos até o momento. Mas, né? Por quê? Porque vocês são as fadas sensatas. Olha essa galera votando pra Juninho sair, porque o voto pra eliminar. E aqui no Virou Festa é um voto por pessoa, porque é o voto pelo cadastro do YouTube, não é mesmo? E aí você vê 80% de rejeição. Será que lá na Globo ele também vai ter toda essa rejeição? Tá vendo? Talvez sendo aí de verdade a grande rejeição da temporada? Porque os primeiros foram naquele paredão confuso que não dá pra saber se foi, se não foi, se é a rejeição, se não é. Exatamente, mas esse é para eliminar. Imagina se lá, gente, agora uma coisa, Thaís Fersosa, amiga, dá um jeito de burlar as regras e janta esse homem no bate-papo BBB. Thaís, por favor, a gente nunca te pediu nada. Mas enfim, falando sobre a repercussão da situação toda lá dentro, né, desde a discussão na cozinha entre Davi e Yasmin, a casa, e também do Juninho com a Lani e Lady, ela, Vanessa Godoy Camargo, resolveu opinar sobre o assunto, é claro. Fazer as análises dela. Ela, né? É de Capricórnio, gente. Ela só faltou a Cli. Só faltou se fantasiar de especialista, mas é a própria, né? Bom, primeiro que o psiu-psiu do Davi pra Yasmin ficou muito marcado pra Vanessa. Ela chegou até um pouquinho depois alertar a Isabelle na madrugada, dizendo que o psiu, na verdade, foi um cala-boca do Davi pra Yasmin Brunet e que a Isabelle estava tomando votos por ficar muito próxima do Davi nessa situação toda. Um cara que manda a mulher pro psiu é um cala-boca. A gente tem que se posicionar. Óbvio que é um cala-boca. É, amiga. E ele só mulher. Parou porque dois não caras não dá pra passar a mão na cabeça, não. Oi, hoje. E o Niquinho, é nítido. Gente, mas a Vanessa não cansa, né, de tentar converter a Isabelle. Ela vai lá toda vez tentar contar as vantagens da religião dela pra Isabelle, gente. A religião anti-Davi. Ela quer trazer a Isabelle pra esse culto, gente. Ela quer puxar a Isabelle pra esse lado da força, né? Ela não... E ela vai meio obsessora, né? É! Ela vai numa... É um olhar, uma coisa, parece que ela tá gravando um clipe.
Enlouquecidamente, Vanessa Camargo quer que a Isabelle vire a casaca com o Davi, gente. Mas também, imediatamente, não funcionou. Porque um pouquinho depois da Vanessa falar isso pra Isabelle, Isabelle fofocou a história toda pro Davi, que acabou ficando revoltado que o psiu dele gerou tanto burburinho. Quer apontar defeito dos outros, se a psiu falar psiu, psiu, ei, ah, pra banana, ei, psiu, ei, psiu, ah, não chama psiu, não. Ah, se falar alto, tá gritando. Tudo pra procurando um meiozinho de querer lascar a pessoa. Mas enfim, voltando a falar sobre Vanessa e o ponto de vista dela da discussão do Davi versus Casa e de Juninho versus Alane e Lady, Vanessa fez ali conclusões. Na madrugada, ela chegou a dizer que ela achou o Davi mais grosseiro na cozinha falando Priscil pra Yasmin Brunet do que a forma com a qual Juninho falou com Alane e Lady lá na sala. O Davi foi muito mais agressivo como homem pra cima de você do que o Juninho foi com a menina. Ele falou alto. O Davi fez isso com você ali, feira ainda te mandou psiu, e cara, cadê os homens todos? Só foi o, entendeu? O Rodriguinho ali e o Bink, tipo, porra. Ah, mas não dá pra gente levar a sério, gente. Sabe por quê? Porque Vanessa não é inocente. Entendeu? Ela não é inocente. Ela não tá neutra nessa. Ela não nessa... é parcial. Ela né? não é parcial. Ela não está neutra pra falar sobre esse assunto. Porque ela é anti-Davi, gente. Ela tá num ranço de Davi ali que não tem igual, entendeu? Então não dá. Ela, se o Davi fizer nada, já é pior do que o Juninho fez, entendeu? Eu acho. Mas a gente quer saber de você, na verdade, né? Porque agora a gente tem aí momentos polêmicos, né? Desse último domingo pra cá. Vocês acham que realmente o Davi deu ali um close errado com relação a essa conversa dele com a Yasmin? O jeito que ele compreendeu as coisas, que ele meio que disse que conversou com Vanessa e já tá bom, que não precisava conversar com a Yasmin sobre a Yasmin? Conta pra gente. Quando você for fazer o seu comentário, não esqueça de usar a hashtag Religião Vanessa Camargo, que a gente vai saber que você ficou até o final do vídeo e marcar o seu comentário com um lindo coração. Isso aí. Não esquece de seguir o Virou Festa também no Instagram, que a gente tá por lá colocando bastante conteúdo pra vocês. Exatamente, aproveita também pra seguir os nossos perfis pessoais, o Instagram do Titi e o Instagram do Xandeco, pra gente ficar bem amigos. Isso mesmo. E se você é muito fã do Virou Festa, você pode apoiar o canal fazendo parte do clube de membros, ganhando acesso a vídeos exclusivos que saem todo domingo e também acesso antecipado aos vídeos de segunda a sexta. Você vai poder assistir alguns minutinhos antes de todo mundo. Exatamente, que delícia, é só uma gostosura, gente. Ser membro do nosso clubinho oficial dos Abacaxix é só gostosuras. E pra saber mais sobre ele é fácil, abre a câmera do seu telefone, aponta pro QR Code que tá aqui do lado, ou acessa o link que a gente já deixou aqui embaixo na descrição do vídeo. Isso mesmo. Enquanto você dá uma olhadinha no nosso clube de membros, aproveita também pra fazer uma maratona Virou Festa, com mais vídeos e fofocas por aqui também. Exatamente, não vai embora agora não, né? Não. Fica que tá uma delícia! Já vai pro próximo vídeo então, porque a gente já tá lá esperando com mais fofoca e essa energia deliciosa que só tem aqui no Virou Festa. Isso aí. Então, uma beijoca, até o próximo vídeo e tchau, tchau!